bebezinhos. Esse aqui é um albino. Essa aqui é uma lutina, tá? Ela é aqui do berçário. Eu uso ela como ama. O que seria uma calopsita ama? Ela, como ela sabe comer sozinha, ela ensina os bebezinhos a comerem. O porquê? A calopsita, quando ela vê uma outra calopsita comendo certo alimento, cria um interesse neles de poder comer também. Ô, cara, você tá sujo, hein? Você tá sujo. Você tá muito sujo. Fala oi pra câmera. Fala oi pra turminha do canal. Fala. Aí temos mais um bebezinho cara branca. Esse aqui ele ainda tá na papinha. Vocês podem ver que ele tá chorando pedindo a comida. Esse aqui já saiu. E aquele ali é o irmãozinho desse. Ó, vocês podem ver, ele também já tá comendo sozinho. Eles são cara branca. Que foi, meu amor? Aqui em cima nós temos os bebezinhos de agaporn. Esse aqui é um malva. Rosecolis malva. Esse aqui. Esse. Gente, vocês já comeram. Esse aqui, ele é um malva opalino. Esse aqui é um personata azul diluído. E esse aqui, esse branco, ele é um rosecolis fulvo oriental. Aí esses são os bebezinhos de agaporn. E agora nós temos umas coisinhas fofinhas aqui, ó. Aqui nós temos... O biquinho dela tá sujo. Nós temos 4 filhotinhos de albino. Esse aqui é um cara branca, cinza pérola, arlequim. E aqui nós temos um canela. Essa aqui é uma canelinha, outra canelinha. Essa aqui é uma cara amarela, canela pérola. E esse aqui é um cara amarela arlequim. Aí esses são os bebezinhos que nós temos aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, curtir o nosso vídeo. E até a próxima!